depois só estar baixando aqui essa capinha aqui para proteger o parafuso e o acabamento aqui da parte do guidão e do gás. Então agora, pessoal, para finalizar aí, vamos estar colocando aí os adesivos, né? Vou estar começando aqui pelo adesivo da plaquinha. Eu utilizo aqui um estilete para facilitar a retirada aqui do adesivo da cartela. Lembrando também, né, pessoal, que aqui tem o desenho da bicicleta, né, onde indica onde que é cada posição de cada adesivo aqui na bike. Show? Então aqui é o primeiro adesivo aqui na plaquinha. Ficar atento aqui para não estar colocando aqui de ponta cabeça, né, pessoal? Por conta do encaixe aqui que vai na bike. Então vai dessa forma. Então o primeiro adesivo colocado com sucesso. Agora vamos estar instalando aqui a plaquinha junto à bicicleta. Aí, realizado a instalação do primeiro adesivo. Show? Eu venho aqui com o paninho também, né, pessoal? Fazendo aqui, firmando melhor aqui o adesivo. Agora eu vou estar colocando aqui, né, pessoal, o adesivo aqui do cobre corrente. Legal? Instalado aí, né, pessoal, os adesivos no cobre corrente com sucesso. Show? Então agora aqui, né, pessoal, vou estar instalando aqui o adesivo aqui do tanque aqui da motoquinha. Legal? Finalizada, montada, né? Fiz a instalação aqui dos adesivos, mostrei para vocês aí em detalhe. Então é bem simples e prático estar fazendo aí a montagem dessa bicicleta. Show? Então com uma chave 3 ali, uma chave 10 e com auxílio de um alicate, você faz a montagem sem sombra de dúvida aí dessa bike aqui e faz os ajustes necessários. Legal? Então, pessoal, lembrando também, né, que vou deixar aqui na descrição um link de compra dessa bike aqui pelo nosso link de afiliado. Então você adquirindo essa bicicleta pelo nosso link, a gente ganha uma pequena comissão que é onde que vai estar contribuindo muito aí para o nosso canal. Show? Vou ficando por aqui, um forte abraço, fique todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!